Decidi envelopar minha geladeira sozinha e deu tudo errado. Comecei muito na paz, lixando ela pra tirar o excesso de elevações que tava. Quanto mais lisa a superfície fica, mais fácil é a aplicação do adesivo. Não quis colocar aquele produto que combate ferrugem, porque eu já coloquei uma vez e mesmo assim voltou. E eu conversando com o vendedor, ele me disse que não teria nenhum problema se eu envelopasse ela dessa forma. Dessa vez eu comprei 5 metros de adesivo, só que diferente do fogão, a largura foi 60 centímetros. Eu medi e vi que era a quantidade certinha. Esse tipo de coisa nunca é bom você comprar a quantidade exata. É bom comprar uma quantidade a mais, porque se você errar, tem como refazer. Comecei a aplicar e na metade do primeiro lado da geladeira deu uma enroscada, mas depois eu fui pegando o jeito. No finalzinho foi maravilhoso, porque o adesivo tava descendo que nem uma manteiga. Com o estilete fui cortando os excessos que tava na lateral pra ficar um acabamento bom. Nessa primeira parte ficou uns puxadinhos, ficou umas bolhas assim, mas isso era o de menos pra mim. Segui aplicando do outro lado e foi aí que tudo começou a dar errado. Na medida que eu ia aplicando, o adesivo tava ficando meio torto. E eu fiquei, oxi, por que tá dessa forma? Aí eu só segui finalizando assim mesmo, porque não tinha como voltar atrás. A ideia que eu tive foi pegar essa sobra da lateral e colar naquela parte que faltou. Fui tentando colocar de uma maneira que não ficasse com muita cara de remendo e deu super certo. Cheguei na parte da frente e esse puxador me pegou totalmente desprevenida porque eu não tinha pensado nele. Aí fui olhar alguns vídeos pra saber como é que tira e ele precisava simplesmente de uma chave que eu não tinha em casa. Tentei de todas as formas, mas não deu jeito. Lá vai eu na rua comprar uma chave. Deu certo, consegui remover o puxador. Usei algumas técnicas de aplicação, mas não tava ficando bom de jeito nenhum. Aquele sentimento de frustração já me bateu. Eu queria desistir porque eu não gosto de estar fazendo as coisas mal feitas. Só queria arrancar esse adesivo e fazer novamente. Mas como eu ia fazer isso se não tinha mais adesivo? Então eu continuei mais pela sensação de ver como é que ia ficar. E ficou um resultado péssimo. As laterais nem tanto, mas a frente ficou com muita bolha. Agora eu vou esperar ter dinheiro pra comprar uma quantidade maior de adesivo e fazer novamente.